Corri. GPS épico. Trilha do Abragão. Falta o Mega, falta o Mega. Olha pra aqui, né? Para já valeu a pena pelos trilhos. Troca! Ui, onde vai? Onde vai? Oh, é por aqui? É aquela ali? Agora diz fora. É, está a dar fora, mas é de onde? Foda-se! Ai, caralho! Foda-se! Onde é sempre que o balcão foi o maker? Esta merda! Para aquele lado, alarga agora. Thank you.
Já está. Por acaso fui. Não estou cansado. Então afinal quem é que corta caminho? Cabeça! Já valeu a pena vir aqui. Épico feito. Bem. Quase feito, quase. Dois, não acabei. Dá aqui um bêbado. Dois. Vamos já comemos. Tchau. Até ao próximo episódio. É isto que eu faço.